e vem mudança no estacionamento rotativo de Palmas. Agora, quem for estacionar no centro da capital não vai mais pagar para os fiscais, mas sim para parquímetros, equipamentos que já estão sendo instalados. E tem mais mudança. Na coletiva foi assinado o decreto que regula o sistema de estacionamento rotativo pago. O documento trata sobre as mudanças nos bolsões onde o estacionamento é cobrado. Entre as novidades está a instalação de parquímetros, que já foram colocados na Avenida JK. Isso vai possibilitar ao usuário fazer o pagamento com moedas, a partir de 50 centavos. Carros, a variação é de R$ 1 e R$ 2, né? Fracionado. E motos aí a partir de 50 centavos. E aí o usuário vai ter a opção carro, moto, né? Carro ou moto no parquímetro. Aí vai fazer a operação que já é autoexplicativa, né? Mas isso só com moedas? Com moedas. A princípio, nesse momento, só moedas. Nos principais estacionamentos, dentro de pontos comerciais, também vão ter 20 totens. Uma máquina como essa, que oferece opções como consultar saldo, comprar crédito, fazer o check-in avulso e também o check-in do usuário. Teremos sempre próximo um agente para esclarecer alguma dúvida, mas o sistema dos totens é bem tranquilo, ele é autoexplicativo, então é bem fácil. Além do equipamento, a população poderá continuar fazendo o check-in através do aplicativo. Já os agentes estarão nos estacionamentos apenas para orientar e o pagamento não poderá mais ser feito através deles. A cobrança aos sábados vai voltar ao horário das 8 a 1 hora da tarde. E os valores dos estacionamentos para todos os dias continuam os mesmos. Essas mudanças estarão valendo a partir de sexta-feira. Na questão de informação para os usuários dos veículos parados irregularmente. E a questão de multa, que aí já não compete à Blue, que nós não temos poder de polícia para fazer, as multas serão efetivadas a partir do dia 19 agora, próximo. O secretário municipal de Acessibilidade, Mobilidade, Trânsito e Transporte, Christian Zini, disse durante a coletiva que a pasta está elaborando um estudo para aumentar a quantidade de vagas nos estacionamentos do centro da cidade. Nós estamos dando a ordem de serviço para que ela contemple a totalidade da quadra 104 Sul e 104 Norte, chegando a um total de 5 mil vagas. Após essa implantação, nós iremos para a região 2, região 3 e avançaremos até a região 5. Mas primeiro eles vão finalizar toda essa revitalização da 104 Sul e da 104 Norte, começar a operar na sua totalidade para que a gente possa começar dar ordem de serviço para novas etapas. Outro ponto colocado no termo está relacionado à taxa de estacionamento. Caso o usuário não faça o pagamento ou extrapole o tempo limite, essa taxa pode virar uma multa de trânsito no valor de R$ 53,20. Além do condutor ganhar 3 pontos na Carteira Nacional de Habilitação. Quem não efetuar o pagamento receberá uma TPU, um aviso de uma tarifa de pós-utilização e, se não efetuar dentro de 5 dias, receberá uma multa de trânsito. Durante o coletivo, o prefeito de Palmas, Carlos Amasta, ainda garantiu que os pontos de apoio para mototaxistas vão ser criados na capital. Os lugares devem ter ar-condicionado e também banheiros, que devem ser usados também pelos agentes de estacionamento. Acabou de dar a ordem de serviço para construir o primeiro modelo do nosso ponto integrado de táxi e mototáxi. Na ocasião, também foi assinado um termo de cooperação que permite a integração do transporte intermunicipal e interestadual com transporte coletivo, táxi e mototáxi, sem custo para os passageiros. Assinamos com a conivência de todos os participantes um termo que é benéfico para a cidade, no sentido que agora a gente tem rotas pré-estabelecidas e que a gente passa a exercer o controle da segurança da nossa cidade. Para os proprietários das vans, ainda é muito cedo para dizer se o modelo vai ou não funcionar. Quem vai poder dizer se as mudanças que aconteceram são boas serão a população, serão o povo. Nós vamos cumprir, vamos fazer o trabalho e vamos aguardar que os nossos usuários se posicionem e falem se melhorou, se está bom ou se antes, a maneira de antes estaria melhor.